Eu sou o Vlad Oliver. Vejam, nem bem a gente festejou que uma cena deu certo, ou menos uma, começou a dar certo aqui. Okay. Seja, vou dar um aqui, vou mostrar para vocês o que que. Vou sumir com o da transparente, etc, etc. Vejam, algumas coisas não vão funcionar. Okay. A gente vai precisar apelar para algumas gambiarras para fazer as coisas funcionarem. Vejam. Eu estou querendo seguir um vídeo da nossa amiga Sherilyn Lima, que fala sobre facial rig. E se a gente conseguir aplicar esse facial rig que ela sugere no nosso projeto, a gente vai ter um ganho gigante, porque não precisa fazer blend shapes, etc, etc, etc. Muito bem. Só que há um problema, vários problemas. Okay. Que são o seguinte: se eu venho aqui, inexplicavelmente, quando eu dou o Edit Mode, puff, a malha simplesmente sai de lugar e não há meio de colocar isso aqui no lugar novamente. Nós já tivemos esse problema no Cinema 4D com a nossa Trissy, okay? E eu tive que fazer uma gambiarra para botar ela no lugar, porque ela saiu o tempo todo no lugar para você fazer edições. Por exemplo, quando você quer com ela com capacete, ela com mais roupa, menos roupa, a gente tem mil problemas, porque sai tudo do lugar, você não consegue operar, ok? Então, este é o primeiro problema para a gente operar com o rig da Mixam. Ele não vai funcionar desse jeito. Bom, o que nos resta fazer? Poderíamos fazer, tentar fazer o que a nossa amiga fala, ok? Ou seja, deixa eu ver se eu venho aqui, modifiers. Modifiers, onde estão os modificadores aqui? Aqui. Vou tirar o puff. Vejam que ela vai para uma posição e, inclusive, ela vai para uma posição que eu fiz ligeiramente curvada. Veja, aqui é reto. Ela vem para uma posição ligeiramente curvada. Vamos deletar essa armature aqui, deletar. Opa, toda vez que eu deleto a armature, eu acabo deletando esse objeto também, né? Onde você está, Miles? Miles Body, não sei porquê. Bom, não importa. Eu posso vir aqui também, vou dar um Open Recent, chamar Miles 18, se eu não me engano. Ela era a que eu fui levar para o. Ela para Mixamo, que já estava com tudo junto aqui, como vocês podem ver, etc, etc. Bom, de novo, eu poderia fazer, e é o que eu fiz. Eu vou dar um Open Recent 21. Isso aqui é único e exclusivamente, é o mesmo modelo, tudo igualzinho, etc, etc. A única coisa que. Primeiro eu botei para frente, eu não sei por que ela está lá para trás, aqui, okay? Não sei. Não me perguntem, não sei. Depois, object mode, vou dar um delete aqui. Veja, mesmo que eu faça, se eu fizer o que que a nossa amiga Sherilyn ela sugere, veja, eu estou com o cursor aqui embaixo. O cursor aqui embaixo eu posso dar um Shift A, Armature Single Bone. Vamos dar um bone de 0,3 aqui. Okay. Some com isso aqui, muito bem. Posso vir aqui. Editá-lo, G, V, colocá-lo aqui em cima, que é mais ou menos onde ela começa. Está muito grande, ok, mas tudo bem. Edit Mode, G aqui. Ela faz isso aqui, mais ou menos entre a orelha e a parte alta do. Veja o que vai acontecer. De novo, vamos tentar fazer o que ela faz. Edit Mode, Object Mode. Como é que é? A gente já sabe. Clica nela, depois clica nisso aqui. Isso aqui fica laranja escuro, isso aqui fica claro. Object Mode, Pose Mode. Se eu der um A, eu seleciono todos os ossos que são um só. Ctrl P. Veja, se eu der Automatic Wave, ele simplesmente vai dizer que não calcula, porque é um osso só para mover todo mundo. Veja, não calcula. O que ela faz é o seguinte: Ctrl P. Bom, vai funcionar. Tuf, não. Bota o troço lá para cima. Eu confesso a vocês que é o sistema de eixo do Blender é incompreensível. Tá aí uma coisa
que eu li na comunidade, eu achei muito engraçado, os caras falando assim: "Bom, cara, eu trabalho há 3 anos com o Blender e ele é incompreensível. Esse é o problema, ele é incompreensível. O que serve fazer isso nesse lugar? Então não funciona, ok?" Muito bem, Open Recent, vamos abrir o 21 novamente. Vamos, Object Mode outra vez, Delete. O que me restou fazer? E não é uma decisão fácil de tomar, mas eu preciso tomar porque é o seguinte: veja, em geral, as expressões que a Maya vai fazer, elas não vão estar ligadas à movimentação do corpo. Como vocês já viram, ela sai correndo, ela não precisa expressar, ter expressão nenhuma, ok? Então, ela só precisa ter expressão quando ela estiver próxima. Então, eu posso me concentrar em fazer direito esta parte aqui só, não preciso fazer. Quando ela está sorrindo, eu não vou ver o sapato. Simples assim. Muito bem. Hoje eu estou escolado em fazer vídeos de 20 minutos. Que eu posso fazer? O que me vem à cabeça é o seguinte: nós vamos lá, acende. Vamos, acende. E o que nós vamos fazer? Eu vou trazer a armature da Sandy. Puf, tá aqui. Aham. Vejam, alguma coisa tem que dar certo nessa vida. Não é possível que a gente fique só nos piores processos aqui, ok? Então vejam só. Vou vir aqui, vou dar um Edit Mode. Basicamente, eu posso dar um B aqui. Nem sei se. Sim. Vou dar um G, V, vejam, sempre levem em consideração sempre que vocês devem puxar essas coisas em Z ou em Y, nunca em X. Em X, nunca, ok? Este aqui, GZ, vamos trazê-lo aqui para cima. Esse aqui, GY, trazê-lo um pouco para trás, ok? E assim eu vou completando a ossatura. Vejam aqui, este osso. E vamos sair daqui um pouquinho para a gente ver. Este osso, este aqui, este osso inteiro. E esses dois controladores, para a gente não perder os controles, eu também posso dar um GZ e trazê-los aqui para cima, ok? Mais ou menos onde vai ser o joelho, ok? O joelho quente aqui, e está funcionando, ok? Vejam que de pouquinho a gente vai ajustando. Aqui no final da bota, acho que está certo também, ok? O que eu precisaria fazer é vir aqui. Vejam, há uma possibilidade, vou clicar aqui e aqui, clica no osso, né? G, Y. Fazer ele aqui para fora, ok? Vejam que é maior a bota. Se eu empurrar isso aqui para cá, isso aqui para cá, muito provavelmente eu vou perder a simetria aqui, como vocês estão vendo, ok? Mas é possível que a gente simplesmente recomponha essa simetria, ok? Vou mexer nisso aqui. É possível que a gente recomponha a simetria. O pior problema aqui vai ficar com a mão, porque vamos ver aqui. Eu vou dar um B, colocar tudo para frente. G, eu acho que nesse caso é GX mesmo. Ok. GX e GY aqui para colocar mais ou menos na posição. GX. Bom, não vai ser o fim da picada. Depois a gente vai ter que vir aqui e ajustar ponto a ponto, ok? E existe uma grande possibilidade de a gente jogar fora metade desses ossos aqui, a metade aqui, ok? Porque eu estou perdendo a simetria, ok? E ela é um tanto importante para a gente fazer nossos ajustes.
Vejam que eu vou clicar coisa que não devo aqui. GX, vem para cá, GY, colocá-lo aqui. Ok? Bom, de posse disso aqui, muito provavelmente, vejam, eu no momento, vou até salvar essa save como Miles 21, que era o que eu estava começando a propor resolver aqui. Muito provavelmente, ele não vai fazer, vejam, eu fiz qualquer coisa aqui, ainda está ruim. E muito provavelmente isso aqui vai comprometer a qualidade do... Já estou em 11. Comprometer a qualidade do nosso envelopamento. Vamos ver aqui. Object Mode aqui. Shift. A gente já está careca de fazer isso. Ctrl P. With Automatic Way. Se ele vai reclamar. Ou talvez não. Ok, reclamou. Reclamou por quê? Bom, porque apesar de... relativamente simples, é simples como o outro, ok? Controlador aqui, mas não está com, veja, não está exatamente na posição que a gente devia. A gente tem que checar isso, ok? Para não deixar esses ossos ficarem numa condição tão ruim. Então, muito provavelmente eu vou limar essa parte lateral aqui. Ele não está bom aqui. Vou fazer ajustes. Mas isto vai ser para o próximo vídeo.